falei sobre essa palavra aqui, uma certa feita, mas eu quero hoje, mais uma vez, estar falando sobre esta palavra, Marcos capítulo de número 2. A Bíblia fala sobre um paralítico. Marcos capítulo 2. Nós vamos ler alguns versículos. Diz assim a palavra de Deus: e alguns dias depois entrou outra vez em Cafarnaum, e soube-se que estava em casa. E logo se ajuntaram tantos, que nem ainda nos lugares junto à porta cabiam, e anunciava-lhes a palavra. E vieram ter com ele, conduzindo um paralítico, trazido por quatro, e não podendo aproximar-se dele por causa da multidão, descobriram o telhado onde estava, e fazendo um buraco, deixaram o leito em que jazia o paralítico, ou baixaram o leito em que jazia o paralítico. E Jesus, vendo a fé deles, disse ao paralítico: filho, perdoados estão os teus pecados. E estavam ali assentados alguns dos escribas, que arrazoavam em seus corações, dizendo: por que diz este assim blasfêmias? Quem pode perdoar pecados, senão Deus? E Jesus, conhecendo logo em seu espírito que assim arrazoavam entre si, lhes disse: por que arrazoais sobre estas coisas em vossos corações? Qual é mais fácil, dizer ao paralítico: estão perdoados os teus pecados, ou dizer-lhe: levanta-te e toma o teu leito e anda? Ora, para que saibais que o Filho do Homem tem na terra poder para perdoar pecados, disse ao paralítico: a ti te digo, levanta-te, toma o teu leito e vai para a tua casa. E levantou-se, e tomando logo o leito, saiu em presença de todos, de sorte que todos se admiraram e glorificaram a Deus, dizendo: nunca tal vimos. Amém? Conforme a gente trabalha e fala aqui na igreja sobre ganhar almas para Jesus, essa palavra veio ao meu coração ainda durante essa semana, porque essa semana o pastor falou para mim: ó, você fica meio preparado, porque eu não sei, hoje a filha dele, a Andrea, está graduando na faculdade, e é por isso que nós não tivemos o Andrew tocando aqui hoje, porque é o esposo dela, e parte da família e parte da igreja toda foi para lá. Nós não tivemos uma grande quantidade de pessoas aqui hoje, porque parte da igreja está comemorando. Aqui nós somos todos em família, nós temos muita amizade. Mas eu estive pensando nessa semana, porque hoje é Dia das Mães, e eu estava propenso a falar alguma coisa sobre o Dia das Mães, mas no meu coração veio essa palavra, porque nós temos uma obrigação, nós temos uma ordem dada pelo próprio Jesus. E quando eu estava lendo essa palavra durante essa semana, Deus colocou no meu coração para falar sobre isso. Veja que a palavra de Deus diz que quando eles ouviram, o versículo 1 diz: e alguns dias depois entrou outra vez em Cafarnaum, e soube-se que estava em casa, e logo se ajuntaram tantos. Logo se ajuntaram tantos. Eu fiquei pensando, porque nós somos crentes, e esse povo aqui, eles faziam parte de um sistema religioso da época, mas quando eles ouviram que Jesus ia estar lá, eles se ajuntaram na casa. Eles ouviram que Jesus estava lá, a Bíblia diz que tanto se ajuntaram que ainda não havia lugares nem junto à porta. Eles encheram o lugar. E isso começou a mexer comigo um pouquinho.
Eu quero começar essa mensagem hoje perguntando para você, por que é que você vem à igreja? Eu já fiz essa pergunta aqui. Por que é que nós vemos a igreja? Ouvimos a igreja? Por que é que nós saímos das nossas casas domingo de manhã para vir à igreja? Você vem à igreja porque você vai encontrar um amigo, porque você vai ouvir o pastor pregar uma bonita mensagem, ou uma mensagem que às vezes não é tão bonita como a de hoje. Você vem à igreja porque é um costume seu, desde que você nasceu, ou você ia para a missa, ou você ia para o culto, não importa o nome que se dá, mas você ia à igreja por um ato religioso, porque a sua mãe e seu pai sempre te levaram para a igreja. Então você cresceu com essa, com esse valor religioso na sua vida, de que você precisa ir à igreja aos domingos e às quartas, ou talvez às quintas, não importa o dia da semana, tem gente que vai todo dia à igreja. Mas por que é que nós saímos das nossas casas e vimos a igreja? Por que é que nós viemos aqui hoje? Pode até parecer estranha essa pergunta, mas eu não estou errado. Pensa bem com você mesmo, porque nós precisamos vir à igreja porque Jesus está aqui. Se você não percebeu ainda, Ele está aqui. Ele disse que onde houver dois ou três reunidos no nome dEle, ali Ele está. E talvez você diga assim, ah, eu não vou à igreja hoje, porque na verdade não é o pastor que vai estar pregando, vai ter um convidado, sabe? Ou o pastor viajou, eu não sei nem quem que vai pregar, se é o pastor Ronald e a Célia vai traduzir. Mas eu não sei o que, que aconteceu, eu só sei o seguinte, que eu não vou na igreja hoje. E nós criamos expectativas ou desculpas às vezes para não vir à igreja, ou para não ir a um culto de oração, ou para não ir a um culto no lar, porque afinal de contas eu nem gosto muito do irmão Antônio. Para que eu vou no culto na casa dele? Eu não dou muito bem com a Maldina. E a gente começa a criar desculpas. Mas se eu e você entendermos que onde nós reunimos o nome dele, ele está, nós deveríamos ir com uma motivação diferente. Nós deveríamos ir aos cultos de oração, às reuniões de oração, às reuniões dos lares, aos cultos na igreja, levantar de manhã e dizer, hoje eu vou encontrar Jesus na igreja. Por que é que nós viemos aqui hoje? Nós temos falado aqui, às vezes nós fazemos vários tipos de propaganda da igreja, falamos da igreja para as pessoas. E eu já disse aqui que onde tem fogo, você não precisa nem dizer para a pessoa que tem fogo, porque as pessoas veem o fogo. E deixa eu te falar, onde Jesus está, talvez você nem precise fazer muita propaganda. Se você disser Jesus está ali, eu tenho certeza que as pessoas virão. As pessoas têm sede de Jesus. Nós não entendemos isso, irmãos, mas você e eu também temos. E se eu e você tivéssemos no coração esse pensamento, essa certeza todos os dias, que nós falássemos, hoje eu vou em tal reunião de oração, hoje eu vou na igreja, e se você levantasse da sua cama, sabendo que você chegaria aqui e encontraria o próprio Deus, você viria diferente. Porque onde o Senhor está, as coisas acontecem. Onde Jesus está, os milagres acontecem. E talvez eles não aconteçam da forma como nós esperamos, mas eles ainda acontecem nas nossas vidas. Naquele dia, não tinha lugar para receber tanta gente, nem perto das portas. O lugar estava tão cheio que eles não achavam como entrar, não achavam como se achegar perto da casa, como está aqui hoje. Sabe por quê? Eu tenho falado isso aqui direto, irmãos. Tenho falado isso aqui. Nós nos tornamos mais uma igreja, mais uma portinha aberta. Você vai na igreja todo domingo, vamos na igreja? Não vou, eu vou na outra lá. E nós nos tornamos mais uma igreja, mais uma porta, mais uma opção. Mas nós não nos tornamos a opção.
E tem hora que eu fico brigando comigo mesmo, porque não sei se eu me tornei ou se eu sou muito duro às vezes nas minhas palavras, mas a igreja está anestesiada. Nós saímos das nossas casas mais por obrigação do que por revelação. De que você hoje chegaria aqui e a presença dele está aqui no nosso meio, e você pode contar com a cura, você pode contar com a bênção, você pode contar com o milagre, porque ele está aqui. Ele está aqui, e nós saímos das nossas casas. Não convidamos mais as pessoas com a mesma motivação. Ai, se um dia eu e você tivermos a oportunidade de falar, vamos lá, eu sei que ele está lá e que você vai ser abençoado. Eu sei, eu sei. Agora, quando eu leio essa passagem, eu vejo Jesus plantando bananeira, fazendo um monte de coisa, curando um monte de gente. A Bíblia diz que ele estava lá curando, não é? A Bíblia diz que Jesus estava lá nessa casa. O povo veio em peso para ver ele curar? Não, para ouvir ele falar. Olha aqui o versículo 2. O finalzinho do versículo 2. E anunciava-lhes a palavra. Jesus não estava pregando nada novo. Ele só estava pregando diferente. Quando Jesus veio à terra, ele não veio mudar as coisas, mudar o evangelho, mudar a lei. Ele disse que não veio para isso, ele veio cumprir a lei. A lei era dura demais, a lei cobrava demais, a lei apertava demais. Jesus veio mostrando um amor que você e eu nunca tínhamos visto na lei. Um amor que as pessoas não conseguem ver na religião. Jesus, ele veio pregar uma coisa que ninguém consegue ver na religião. Porque a religião é fria, irmãos. A religião, em todos os lugares, ela é fria. Você pode entrar aqui hoje religiosamente, todo domingo às 9 horas da manhã ou às 11 horas da manhã, vir aqui e ouvir o pastor pregar, cantar os seus hinos e sair daqui da mesma forma que entrou, ou pior, e ir para casa, porque isso é religião. Quando a gente vem no lugar, quando a gente entra no lugar, porque Jesus está lá, é diferente. Porque você não está participando de uma religião, de uma reunião religiosa. Você veio para encontrar o seu mestre. Você veio para ouvir a palavra de Deus. E ela é tão poderosa, porque a própria palavra diz que ela não volta para si vazia. Ela bate em você aí, e ela tem um efeito especial que só ela pode fazer. Não existe palavra bonita de pastor que possa te transformar. Não existe palavras eloquentes de grandes oradores que possam mover o seu coração. Pode mover na hora. Pode mover na hora. Mas a palavra que transforma, e a palavra que muda, e a palavra que te dá impulso para você sair daqui diferente, é só a palavra de Deus. Jesus veio pregar essa palavra. Ele não estava lá pregando riquezas, como nós estamos ouvindo por aí afora. Jesus não estava lá pregando cura, como nós ouvimos aí fora. Jesus ainda cura, irmãos. Eu não sou contra. Ele não estava lá entretendo aquele pessoal com palavras vãs que eles quisessem ouvir. Venha, você vai ser abençoado, venha, você vai receber, venha, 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 receba agora, agora, agora. Não, não era nada disso. Como eu disse aqui domingo passado, ou quarta-feira passada, não lembro, a palavra de Jesus, ela era penetrante. Jesus não só tinha uma palavra, mas ele tinha uma demonstração da palavra. Ele é a própria palavra.
Ele é o Verbo encarnado. A palavra, João define e diz, e o Verbo ou a palavra se fez carne e habitou entre nós. A palavra de quem? A palavra do próprio Deus. Tudo aquilo que nós conhecíamos como lei, agora está na nossa própria presença, trabalhando em nossos corações. Ele estava pregando a palavra. E aí começa então essa história. História interessante essa. E vieram ter com ele, conduzindo um paralítico, trazido por 4 homens. Interessante essa palavra. A Bíblia não fala o nome desses homens. A Bíblia nunca mais fala sobre eles de novo. A Bíblia nunca faz referência a eles em nenhum outro lugar adiante na história. Mas a Bíblia fala que vieram ter com ele, trazendo um paralítico carregado por 4 homens. Esses homens tinham um amigo. E eu quero até usar o oposto. Esse paralítico tinha alguns amigos que estavam interessados nele e não neles. Vou explicar para você. Esses 4 homens, eles colocaram um propósito no seu coração. E eles falaram, nós vamos levar esse paralítico na presença de quem pode resolver os problemas dele. Nós vamos pegar essa pessoa e levar na presença de Jesus. E eles pegaram o paralítico e chegaram um quarteirão, um bloco antes da casa e estava tudo lotado. Eles olharam para a cara do paralítico e falaram, meu amigo, nós até tentamos te ajudar, mas não vai dar certo. Olha lá, não vai dar nem para chegar. Sozinho, a pé, andando, ninguém consegue chegar. Imagina 4 carregando uma cama. Não vai dar. Desculpe, tentamos tudo que deu, lavamos as mãos e vamos te devolver para sua casa. Não foi assim. Aquele dia não foi assim. Eu vou abrir um parênteses aqui, só para trazer uma exortação para você, igreja. Às vezes nós tentamos até. Mas deixa eu te falar, nessa missão não se pode só tentar. A nossa missão tem que ser concluída. Ganhar almas para Jesus não é uma questão de tentativa. Ganhar almas para Jesus é uma guerra. Ganhar almas para Jesus não adianta só pegar a pessoa e levar para a igreja. E quando chegar na igreja, as várias barreiras que a religião impõe para as pessoas afastam ela de Jesus. E você diz, pastor, está falando de religião, aqui não é tão ruim assim. Não, irmãos, eu não estou falando de leis aqui da igreja, eu estou falando de costumes e culturais e às vezes barreiras religiosas que a própria igreja impõe. Afasta as pessoas de Jesus. E às vezes qualquer probleminha que haja, ah, hoje ela não pôde vir, e nós ficamos, ela não pôde, ele não pôde, e eu não vi nada disso aqui. A Bíblia nem fala que esse paralítico pediu para ir para a presença de Jesus. Pelo amor de Deus, me leva até a igreja, eu estou aqui doente, me leva para ver Jesus. Não. Eles sentiram por aquele homem. Eles sentiram a necessidade de levar aquele paralítico para Jesus. E eles levaram o paralítico. Agora, eles têm essa missão. E aí, encaramos a multidão, passamos por cima de todo mundo e vamos falar com Jesus, ou a gente volta para casa. A pergunta que eu faço para você, qual é a sua missão como cristão? Nós temos falado aqui já vários domingos e quartas-feiras sobre ganhar almas para Jesus. Porque nós colocamos no nosso coração até aqui dentro, eu preciso fazer mais para Jesus. Só que quando você enfrenta as coisas lá fora, e quando você vê a dificuldade de trazer pessoas para Jesus, você desiste. Dentro dessa sua missão, qual é a sua motivação? Você está motivado a ir até o fim? Ou será que qualquer coisa no meio do seu caminho vai fazer você desistir? Nós precisamos levar os paralíticos à presença de Jesus.
não tem outro caminho, irmãos. Não tem outro jeito. Nós temos que levar essa pessoa, que você sabe quem é, à presença de Jesus. E você pode dizer: pastor, já convidei 1000 vezes para vir à igreja, ela não vem. Eu não estou te falando para trazer essa pessoa para a igreja. Eu estou te falando para levá-la para a presença de Jesus. Presença de Jesus é mais do que igreja. Nós estamos falando aqui do Minha Esperança, Estados Unidos. Os nomes escritos naquele papelzinho. Quem você quer que seja salvo? Começa pela oração. A oração é o caminho que você vai ter que trilhar para levar essa pessoa até Jesus. Não tem outro jeito, irmãos. Não tem outro jeito. Você ora para Jesus salvar, vai orando. São as multidões, são os percalços na vida, são as dificuldades que você tem que levar, que atravessar. Você vai vencer na oração. Pastor, é impossível. Vamos achar um caminhozinho. Vamos achar um jeitinho. Aqueles homens, eles tinham no coração o desejo de trazer essa pessoa para Jesus. Chegaram lá, a casa lotada. O parking lot já estava tudo cheio, não tinha mais onde estacionar carro. E eles tentaram de tudo quanto é jeito, e estava tanta gente que eles não conseguiam entrar. Vamos fazer o seguinte, vamos dar a volta por trás. Vamos arrumar uma escada. Eles começaram por procurar como subir naquele telhado. Alguém pode ter dito: você está louco, rapaz, o cara já é paralítico. Se vocês se derrubarem ele lá, ele vai acabar de morrer. E tem hora que dá essa impressão, que nós vamos acabar de matar a pessoa, porque a gente força tanto a barra, faz tanto. Mas não, eles tinham a certeza de que quando eles colocassem essa pessoa na presença de Jesus, tudo seria diferente. Eles acharam um lugar, acharam uma escada, foram no vizinho, pediram uma corda, porque eles estavam com o paralítico na cama. Eu não sei se eles tinham corda, eu não sei se eles tinham escada. Eles arrumaram tudo isso. Vamos subir no telhado. Quanto esforço. E você pode pensar: quanto esforço para nada. Quanto esforço para nada. Que trabalho que esses homens fizeram. Eles estavam prontos a fazer qualquer coisa necessária para trazer o amigo na presença de Jesus. Eles queriam trazer aquele amigo à presença de Jesus. Irmãos, eu fico pensando no coração desses homens. O que que motiva alguém a querer compartilhar a sua fé dessa forma? O que que te motiva a querer compartilhar a sua fé? São os cultos mornos? São os dias que a gente vem aqui e sai daqui falando: eu não gostei do culto hoje. O culto hoje podia ter sido melhor. Porque a gente vem aqui para ser cultuado e não para cultuar a Deus. Porque tudo depende da nossa motivação. Se eu vim aqui para gostar do culto ou não, deixa eu te falar uma coisa: talvez você saia daqui hoje frustrado, porque você está ouvindo alguém que você ouve todo domingo e toda quarta, e talvez você já está cheio dessa voz. Mas se você veio aqui hoje com o coração aberto para ouvir Jesus falar com você, não importa a tonalidade da voz do pregador, não importa se a voz é bonita, se é feia, se é gordo, se é magro, se é branco, se é preto, o que importa é que você sabe que Jesus vai falar com você. Você não veio aqui hoje porque você veio: ah, eu não sei se eu vou gostar do culto hoje. Você veio aqui sabendo que existe alguém aqui que pode fazer a diferença na sua vida. Esses homens, eles estavam prontos a sacrificar sua reputação diante dos outros. Que minha família vai pensar? Que minha família vai pensar de mim? É todo mundo daquela outra igreja. O que os meus amigos vão pensar de mim na hora que eles começarem a rir da minha cara? Ó, o crentinho te convidando. Lá vem o crente de novo com essa história de Bíblia. Ai, que vergonha falar de Jesus. Mas eles estavam prontos a sacrificar a reputação deles.
Porque todo mundo pode olhar para você e dizer assim: lá vai o crentinho, lá vai o Bíblia, lá vai o santarrão, a santarrona. Mas o dia que eles precisarem, eles sabem onde é que eles vão procurar ajuda. O dia que o negócio apertar lá na casa deles, eles vêm para você humilde e falam assim: você não quer orar comigo? Escuta, lá na sua igreja tem alguém que ora. Tem um pastor que ora por alguém lá, e você pode dizer: tem lá, mas tem aqui também, porque eu posso orar por você. As pessoas nos julgam, mas quando elas precisam, elas sabem que nós servimos a um Deus que é eficaz, um Deus que pode fazer as coisas. Eles estavam dispostos a sacrificar a sua segurança. Subiram lá. Às vezes, irmãos, nós temos que fazer coisas. Temos que fazer coisas, e eu não quero falar aqui fisicamente só, mas espiritualmente, porque às vezes nós estamos dispostos, será que estamos, a sacrificar o nosso emprego, a sacrificar a nossa vida boa, a sacrificar toda a nossa segurança que nós vivemos, dar um passo para fora da nossa zona de conforto por amor a alguém que precisa ouvir falar de Jesus. Você não sabe o poder que tem nas suas palavras quando você fala de Jesus. Talvez você não vê o resultado agora. Um dia na glória você vai saber que alguém foi salvo pelas palavras que você falou lá naquele lugar que você estava. Talvez você vai estar lá no seu serviço, assim como Pedro e João estavam presos, e alguém disse para eles: não fale desse nome. Mas todas as vezes que eles saíam, o coração ardia. E lá em Atos 4, quando eles se encontram com a igreja, eles falam assim: olha, eles ameaçaram tanto a gente, eles falaram tanto para a gente não falar nesse nome, outros dão risada da gente, outros zombam da gente. Mas vamos fazer uma oração aqui. Eles começaram a orar: Senhor, o Senhor conhece todas as ameaças que estão fazendo contra a gente. O Senhor conhece tudo o que está acontecendo no nosso meio. O que os religiosos estão nos ameaçando. Falaram que vão prender a gente de novo. Falaram que vão bater na gente de novo. Mas Jesus, o Senhor foi tão bom com a gente. O Senhor transformou a nossa vida. Meu Deus, agora eu quero pedir só uma coisa: ousadia. Eu quero pedir ousadia para quando eu ver alguém necessitado, eu possa falar de Jesus. Eu quero pedir ousadia para que, enquanto nós pregamos a tua palavra, o Senhor estende a sua mão para salvar e curar, assim como o Senhor quiser fazer. A palavra que sai da sua boca tem poder. Quando você sacrificar a sua zona de conforto, quando você der um passo de fé, pessoas vão ser transformadas, pessoas serão curadas, e o nome do Senhor Jesus será glorificado. Muitas vezes nós não entendemos isso, estamos na nossa área de segurança. Aqueles homens estavam prontos também para sacrificar a sua religião, a sua religiosidade. Não vai dar para visitar hoje, não vai dar para fazer isso hoje, não vai dar para fazer aquilo hoje, porque eu faço tal e tal coisa religiosamente, não posso mudar. Não estou falando para você faltar no emprego, não estou falando para nada disso, eu estou falando para que você não fique na sua zona de conforto quando você pode fazer alguma coisa por alguém. Você pode ter certeza que se você ligar para mim e falar assim: pastor, hoje eu não vou poder ir na igreja porque eu tenho que visitar uma pessoa que está precisando muito ouvir a palavra de Deus, você vai estar cumprindo o seu ministério. Mas nós deixamos de visitar, deixamos de fazer, porque nós temos a religião para cumprir. Eu não estou dizendo para você faltar na igreja, mas se for uma ocasião especial, irmão, faça, porque você nunca sabe o efeito que isso vai ter. Você nunca sabe o efeito que uma palavra sua vai ter. Veja que eles não pediram nada para eles. Esses quatro homens foram lá levar um paralítico, e eles
chegaram lá e falaram assim: bom, já que a gente está aqui, vamos pedir uma bençãozinha para a gente também. Aproveitar, né? Já que nós estamos aqui, vamos pedir uma bênção para a gente também. Eles fizeram tudo aquilo lá, desceram o homem na presença de Jesus, e a Bíblia não fala nada deles. Eles não foram lá pedir bênção para eles. Lembra o que o pastor falou aqui de oração intercessória? Porque a gente ora, e toda, se eu falar assim: irmãos, vamos fazer uma oração de agradecimento aqui. Agradecimento. A gente começa a orar agradecendo e daqui a pouco nós estamos pedindo. Porque a gente não sabe agradecer. A gente não sabe interceder. Quando nós falamos: irmãos, vamos fazer uma oração intercessória para a salvação de almas. Daqui a pouco você está orando para Jesus curar, para Jesus dar qualquer outra coisa. Mas nós perdemos o foco. Esses homens tinham um foco, irmãos. Nós precisamos ter foco no que nós fazemos. Nós vamos orar por salvação de almas. Você tem dois nomes aqui. Você vai orar por eles dois, não é por você não. Por você já tem alguém orando. Por você, você ora todo dia lá no seu quarto, a hora que você levanta. Quando você faz uma oração intercessória, você pega o nome da pessoa e geme por ela, e clama por ela, e grita por ela. Faz alguma coisa, mas ore por ela. Porque Jesus, Deus, ainda está à procura do homem que se coloque na brecha por alguém. Ele continua clamando: busquei dentre eles um homem que construísse o muro e estivesse na brecha perante essa terra para que eu não a destruísse. Mas a ninguém achei. Parece que Deus continua falando a mesma coisa. Alguém que interceda por alguém e não por si próprio. A oração, ela tem muito mais efeito na sua vida quando você começar a orar pelos outros. É verdade. Se você ora só por você, só por você, só por você, você mostra para Deus o quão egoísta você é em relação aos outros. Comece a orar pelos outros, que Deus levanta pessoas para orar por você. Só que nós oramos só por nós mesmos. Esses homens, eles não estavam preocupados a respeito deles. Eles queriam ver o paralítico curado, o paralítico salvo, sei lá o que, que eles pensaram. Mas eles pensaram: vamos trazer esse homem na presença de Jesus. O que vai acontecer, eu não sei, vai acontecer. Porque quando alguém encontra Jesus, eu sei que acontece alguma coisa. Vamos levar então vamos. Vamos lá, corda de estelha, você desce, vamos descer rápido. Ele precisa entrar na presença de Jesus. Não pediram nada para eles. A Bíblia não fala nada a respeito desses homens, falando sobre aquilo que eles mesmos fizeram. Você viu? Você viu o que eu fiz? Eu trouxe tantas pessoas para Jesus. Você viu eu pregando na praça? Você viu eu lá no meu emprego? Você viu o que eu fiz, o que eu fiz, o que eu fiz? E você vai se inchando, daqui a pouco você explode, de tanto que incha. A Bíblia falou que eles não disseram nada. A Bíblia diz que eles levaram o homem para a presença de Jesus. E depois não fala mais nada deles, irmãos. É incrível como as pessoas querem atrair a glória para si nos dias de hoje. Eu criei o programa tal. Eu fiz tal coisa. Nossa igreja, um dia desses, alguns dias atrás, eu estive, os irmãos sabem, estive participando de uma conferência em Boston e um dos pregadores falou assim, que existe um grande engano na vida das pessoas. E ele estava falando de liderança e ele disse sobre como que as pessoas se projetam. Ele disse que no primeiro nível aqui embaixo está o eu. Eu sou bom. E essa pessoa que diz que eu sou e eu posso fazer alguma coisa, na verdade ela não pode muito, ela está tentando afirmar alguma coisa. E ela nunca vai conseguir construir nada. Porque ele se julga bom. Vem o segundo nível, e esse nível é muito perigoso, porque a pessoa sozinho aqui, o eu, ele não consegue nada mesmo, porque sozinho nós não fazemos nada. Mas aí vem o segundo nível, que esses homens estavam, nós somos bons.
E as igrejas hoje em dia caem nessa armadilha de Satanás, de pensar que nós somos bons e eles conseguem no máximo fazer um nome. Você conhece a igreja tal? Os caras são bons nisso. Olha, eles têm um programa lá, eles são bons mesmo. E eles começam a se achar bons. Inclusive esse pregador disse assim, olha, eu achei isso um tempo. E ele disse que caiu, que fez a maior burrice da vida dele. Colocou no sinal da igreja, lá no luminoso da igreja. Se você acha que a igreja é boring, nós também achávamos. Venha nos conhecer. Tipo assim, todas as outras igrejas não prestam e nós somos bons. Os nossos projetos aqui são infalíveis. E nós começamos a achar que somos bons, porque nós evangelizamos, porque nós fazemos. E aí o máximo que nós vamos fazer é um nome. Aí ele diz que venha o nível lá em cima. Deus é bom. Quando nós entendemos que Deus é bom e que tudo que nós fazemos é pela misericórdia dele, então nós fazemos história. Você quer não fazer nada, você quer fazer um nome ou você quer fazer história? Porque quando nós confiamos tudo nas mãos de Deus, as coisas são diferentes. E sabe por que nós não fazemos história? Porque nós não acreditamos nisso. Como? Mudar Fall River? Fall River está atolado na idolatria. Fall River está atolado em droga. Fall River está atolado em criminalidade. Fall River está isso. E nós arrumamos todos os defeitos para o lugar que nós poderíamos fazer história se confiássemos em Deus. Se eu e você, como aqueles homens, não atraíssemos toda a atenção para nós. Não, lá, ó, o meu pastor é bom, nós lá somos bons, nós fazemos isso. Irmãos, nós não fazemos nada, não somos nada, não podemos nada, a não ser pela misericórdia e graça de Deus. Só Ele que nos capacita. Veja que esses homens não falaram nada a respeito do que eles fizeram. A Bíblia não fala mais nada a respeito disso. E nem diz que depois eles foram lá no paralítico. Ei, rapaz, se não fosse a gente, hein? Ei, você estava lascado mesmo. Não, a Bíblia não fala nada disso. A Bíblia mostra esses homens trabalhando em prol da obra de Deus. Mas vamos à frente. O versículo seguinte, versículo 5, diz que Jesus, vendo a fé deles... Aqui eu quero pegar um pouquinho com você. Porque a gente fala assim, ah, o sujeito não foi curado porque ele não tinha fé. Ah, aquele lá não aconteceu porque não tinha fé. E nós transferimos a culpa tudo para os outros. A Bíblia lá falou de fé desse paralítico. Jesus viu a fé dos homens. A pergunta que eu te faço é, onde está a fé da igreja para mover montanhas? Porque o mundo não tem, irmãos. Não espere do mundo aquilo que ele não pode dar. A fé é parte de nós, porque nós já temos a fé. Ah, minha irmã, minha cunhada, minha prima, minha vizinha, meu vizinho nunca vai ser salvo, eles não têm fé. Eles não precisam ter fé. Quem tem que ter fé é você. É a sua fé que vai mover o coração deles. Não é a deles, porque eles não têm. Eles estão perdidos, assim como você e eu estávamos. E um dia alguém teve fé de falar de Jesus para nós. Um dia alguém teve cara de pau, que você não tem, de falar de Jesus. Alguém pode dizer, mas você não tem vergonha? Você conhece essa expressão cara de pau, né? Sei lá, de Portugal também. Que lá no Brasil fala, passa óleo de peroba na cara, para dar uma lustrada na cara de pau e vai falar com alguém. Vai falar de Jesus com alguém. Vai colocar sua cara a tapa, como dizem aí fora. Não é só ficar aqui dentro, na zona de conforto. Eles eram homens de fé, e Jesus viu a fé deles. Quem dera um dia Jesus começar a salvar aqui por causa da sua fé. Jesus curar aqui por causa da sua fé, não dos outros. Jesus fazer milagres aqui por causa da nossa fé, não dos outros. A Bíblia nunca falou da fé do paralítico. Da mesma forma, nós precisamos usar a nossa fé para trazer as pessoas para Jesus. Para trazer aqueles que nós amamos na presença de Jesus. Essas pessoas que eu estou falando, irmão, são pessoas que estão paralisadas.
Algumas delas estão mortas, sem fé nenhuma, sem nenhuma reação a nenhum tipo de nada. Elas só vão reagir à sua fé e à sua oração. Pastor, eu vou orar porque eu sei que Jesus pode salvar. Eu vou orar porque eu sei que, apesar daquela pessoa estar morta, Jesus pode salvar. Jesus não fala que o paralítico pediu ajuda àqueles homens, mas fala que aqueles homens viram em Jesus a solução para o paralítico. A Bíblia nos mostra que tudo o que aconteceu ali foi em torno da fé daqueles homens, não da fé do paralítico. Para encerrar, Jesus dá uma ordem ao paralítico. Quando ele vê a fé dos homens, dos quatro, ele diz: filho, os seus pecados estão perdoados. Aí começa a briga. Primeiro que aqui Jesus mostra para o que é que ele veio de verdade. Jesus veio para salvar. Jesus morreu na cruz para salvar. Ele cura, cura. Ele faz milagres, faz. Ele dá prosperidade, dá. Faz tudo isso. Mas nada disso salva. Porque você pode ser curado aqui e ir para o inferno curado. Você pode estar andando de carro com o pneu furado. E Jesus te dá uma limusine nova, um sei lá o que novo. E você vai para o inferno de carro novo. Só que Jesus não veio para isso. Ele pode, mas ele não veio para isso. Jesus veio para te dar vida e vida com abundância. Jesus veio para salvar o mundo, para reconciliar o mundo. Jesus veio para salvar o que estava perdido. Jesus veio para construir uma ponte entre você e Deus, porque existia um abismo entre você e Deus. Jesus veio para rasgar o véu do alto a baixo, o véu que separava você do lugar santíssimo. Jesus te deu acesso a esse lugar, e hoje você tem livre acesso ao trono da graça. E as pessoas estão pregando um Jesus que dá, um Jesus que cura, um Jesus que faz isso, que faz aquilo, menos que salva. O menos que se prega na igreja hoje é salvação. E Jesus veio para salvar e buscar aquilo que havia se perdido. Ele veio para perdoar pecados. Ele veio para reconciliar o mundo consigo. Deus mandou para reconciliar consigo o mundo. Ele veio para abrir a porta da salvação. Jesus morreu na cruz para que eu e você pudéssemos ter o direito de, assim, quando crermos, sermos chamados filhos de Deus. Jesus morreu na cruz para cumprir o que Paulo falou: se alguém está em Cristo, nova criatura é. As coisas antigas se passaram e eis que tudo se fez novo. Jesus morreu porque o seu projeto principal, a sua visão, não era de dar qualquer coisa nesse mundo, mas era de providenciar salvação. Eu sei que todos nós temos amigos, temos parentes, pessoas da nossa família que nós queremos ver na igreja servindo a Deus. Pessoas que nós gostaríamos de trazer à presença de Jesus, como esses homens fizeram. Mas as perguntas que eu gostaria de fazer você sair daqui pensando hoje, e se você não ouviu nada do que eu disse, pense nisso agora. Por que é que eu venho à igreja? Porque Jesus está aqui? Ou por causa de algum outro motivo qualquer? Quando eu venho para a igreja, eu realmente acredito que Jesus está aqui, ou é só porque o pastor fala que a Bíblia diz que onde estiver dois ou três reunidos no nome dele, ali ele está? Eu acredito que Jesus está aqui, de verdade? Se sim, se eu acredito, por que que nós não temos a mesma motivação para convidar as pessoas do que aqueles homens tiveram?
porque ou orar pelas pessoas, não é só convidar, mas levar as pessoas na presença de Jesus. Porque se eu sei, irmãos, só mais um minuto, se você sabe que uma pessoa muito importante, que pode mudar a vida de alguém, está num determinado lugar, eu duvido que você não vai lá na casa dela, ou você pega o telefone e liga para falar, ó, vamos lá tal dia, tal hora, aquela pessoa está lá e ela pode resolver o seu problema. Olha, vão dar uma anistia para todos os imigrantes que chegar naquele horário, naquele dia lá. Lá vai estar a pessoa que assina os seus documentos e você vai estar livre. Pense se você ia conseguir chegar lá. Você que ia lá uns dois dias antes ficar na fila, porque senão você não conseguia entrar. E nós tratamos Jesus como algo tão, tão, não sei nem o que definir. Porque, ah, nós vamos para a igreja, vamos para a igreja. Vamos lá na minha igreja. Mas você não tem a mesma motivação? Como se alguém que está aqui, que resolve todos os problemas, para dizer para a pessoa, vamos lá, porque lá Jesus vai resolver os seus problemas. Ah, você não sabe os meus problemas, eu não quero nem saber. Eu sei que Ele pode resolver todos os seus problemas. Eu sei que Ele pode transformar a sua vida. Pastor, quer dizer que agora a gente ficou crente, não tem mais problemas? Não, irmãos. Tem gente que está afundada em problemas que só Jesus pode resolver. Os problemas da vida todo mundo tem, mas tem gente que está afundado em coisas que só Jesus pode resolver, e elas estão tão afundadas que elas não conseguem vir por si próprios. Precisa de quatro, pegar, colocar numa cama e trazer na presença de Jesus. Mas nós não entendemos isso muito claramente ainda. Eles tinham a certeza no seu coração que se eles pudessem colocar aquele homem, trazer aquele homem na presença de Jesus, ele seria curado. E a expectativa deles era cura. Olha que interessante, porque a gente faz uma expectativa. Ah, eu sei que se eu for lá, aquele sujeito vai resolver os meus problemas, esse problema meu. Quando você chega lá, ele resolve mais do que aquilo. A nossa expectativa é uma. As de Jesus são maiores para nós e para as pessoas que nós amamos. As expectativas de Jesus e as respostas de Jesus são maiores do que aquela que nós esperamos. Você realmente se preocupa com a sua família e seus amigos? Você quer ver realmente a sua família e os seus amigos salvos? Jesus pode surpreender você. Jesus pode e quer surpreender você, basta nós termos a motivação correta. Jesus pode curar, mas Ele veio para salvar. Jesus pode fazer, mas tudo depende da sua motivação, porque a sua motivação vai dizer o tamanho da sua fé. Então, vamos lá, a minha igreja é boa. Ei, tem um cara lá que canta, ele é demais. Tem uma moça lá que faz, tem uma irmã lá que faz poesia, tem uma moça lá que faz alguma coisa, tem outro lá que faz qualquer outra coisa, e a gente começa a criar coisas para atrair as pessoas para a igreja. Enquanto a nossa verdadeira motivação deveria ser, vamos lá, porque lá você vai encontrar o Senhor dos Senhores e o Rei dos Reis. Lá está quem pode mudar toda a sua situação. Lá está quem entregou a sua própria vida para te salvar e para me salvar. Lá está aquele que a partir de hoje a sua vida nunca mais será a mesma. O dia que você tiver um encontro com Ele, a sua vida transforma e passa a ser diferente. Que Deus nos dê essa motivação, irmãos. Que Deus nos dê essa motivação para nós falarmos do Seu nome e atrairmos as pessoas para a igreja. Se você já preencheu esse papel com pelo menos dois nomes e você quer ver essas vidas salvas, comece a levar essas pessoas para a presença de Jesus. O nosso compromisso é de orar todos os dias por essas pessoas, todos os dias. Isso se chama oração intercessória. Pera aí, irmã Jerônima, se chama oração intercessória. Se você preencheu aqui os nomes, nós vamos estar orando, não importa se são dois, se são dez, se são mil, quantos nomes sejam, nós vamos estar orando por essas pessoas, amém? Vamos orar.
Tá bom. Vamos estar orando. Não importa quem seja, o quão difícil seja para você. Eu falei aqui hoje de manhã, eu estou orando por uma família que eu, na minha pequeneza, acreditei que eles não poderiam ser salvos, que seria muito difícil deles serem salvos. E eu pedi a Deus para nivelar a minha expectativa, já que eu não posso, eu não tenho fé talvez para dizer, olha, eu quero vê-los salvos, eu estou orando por eles, mas eu estou deixando Deus trabalhar em mim e neles, porque às vezes a nossa expectativa é negativa, irmãos. Já que é negativa, pede para Jesus trazer pelo menos para o zero, porque dali para cima é Ele que faz subir. A gente fica assim, ah não, esse aí não vai ser salvo nunca. Se aqueles quatro homens pensassem dessa forma, aquele paralítico era paralítico até hoje, morto paralítico. Mas eles pensaram diferente, eles fizeram diferente. Às vezes nós pensamos, ah, aquilo ali é muito difícil, são esses que Deus gosta de trabalhar. São os difíceis que Jesus gosta de ver aqui. E nós vamos orar por eles. Amém? Vamos orar por essas pessoas agora, Pai. Eu te agradeço, Senhor. Eu te agradeço pela tua palavra. Eu te agradeço por cada nome que está num panfleto desse, Senhor. Meu Deus, não importa qual seja a nossa expectativa com relação a eles, eu sei que o Senhor pode nos surpreender. Mas eu sei que cada nome que está escrito aqui é porque o Senhor pode salvar. Talvez a gente pense tão curto e tão pequeno, mas nós queremos ver muito mais do que isso. Senhor, aumente a nossa expectativa, aumente a nossa motivação, aumente a nossa fé. Oh, meu Deus, que o Senhor possa ver fé em nós. Que aquela palavra que o Senhor disse, quando o Filho do Homem vier, encontrará, pois, paz ou fé na terra. Senhor, que o Senhor possa olhar e ver fé nos nossos corações. Que a gente possa falar do Teu amor com uma expectativa diferente. Que as pessoas possam, mesmo não querendo ouvir, saber que nós somos filhos de Deus. E nós refletimos o amor de Deus em nossas vidas. Pai, no nome de Jesus, ó Deus, usa-nos de uma maneira especial. Senhor, que nós venhamos a entender que só o Senhor é bom. Nós não estamos aqui para fazer o nome da igreja. Nós estamos aqui para fazer história nessa cidade. Para que essa cidade seja transformada através do Seu nome, não através do nome de uma igreja. Através dos Seus milagres, não daquilo que nós podemos fazer. Nós só podemos levar as pessoas aos Teus pés. E eu sei que é tudo que o Senhor requer. Se tão somente nós levarmos as pessoas à Tua presença, o Senhor começará a fazer diferença. O Senhor irá fazer diferença. O Senhor fará grandes coisas em nosso meio. No nome de Jesus eu te peço, Senhor. Te peço uma semana abençoada. Que o Senhor nos guie, nos guarde e nos proteja. Que o Senhor possa trabalhar no coração de cada um que aqui está. E que saiamos daqui para fazer a Tua obra. No nome de Jesus, nós oramos e agradecemos. Amém. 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 Que o amor de Deus, a graça do nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo, a comunhão e a consolação do Espírito Santo seja sobre todo o povo de Deus, hoje e sempre. Todos digam amém.